E aí galera, beleza? Hoje estamos aqui de PCX. É, olha que matinha gostosa! Ó! Delícia de moto, cara! Bom galera, e minha moto ficou na oficina. Ela tá arrumando a luz de LED da placa, que não sei porquê, mas acho que queimou ou alguma coisa do tipo. Ou rompeu o cabo e tudo mais. Olha que legal, ó. Ela tem start-stop. Ela desliga pra economizar combustível. Aí, a hora que eu encostar no acelerador aqui, pra sair no sinal, ela liga sozinha. É muito legal isso. Mas aí, minha moto tá lá. Aí, a Honda, a Daytona, me emprestou a PCX deles lá. Acho que amanhã eu já pego a moto. Mas só pra eu não ficar sem moto, eles me emprestaram essa aqui. Eu tô indo na casa dos meus pais treinar agora. Vamos lá, né? Aí, ó. Só encostei no acelerador. Ela já deu a partida e já saiu já. Muito gostosa essa moto. É uma moto ideal pro dia a dia. Ela além de ser muito confortável, ela tem o farol também full LED, né? E é uma moto muito econômica e super leve, né? Ideal pro dia a dia. O Cícero me falou que ele já colocou 18 sacolas do supermercado dentro do banco dela aqui. É uma moto versátil. Bom, vou lá treinar e já já eu volto pra gente falar mais da moto. E aí galera, bom, tô saindo aqui da casa dos meus pais. Estou indo embora para minha casa de PCX. Olha o farol dela, como é que é bom. Tá com a luz alta aí. Muito bom esse farol. O start-stop dela só funciona depois que o motor tá quente, eu acho. Que ele acende ali no painel, ó, tá ligado aqui. Mas enquanto ele não tá aceso, a moto tá funcionando. Aí quando acende ali no painel o Azinho, aí ela desliga. Acelerei no máximo, hein? O freio dela é muito bom. Cara, é uma moto muito confortável, super leve. Ah, aqui ó, tem que. Vamos ver se ela desliga agora. Não, acho que ainda não. Galera, essa aqui é uma motinha que eu acho que eu compraria como segunda moto, hein? Delícia. Aqui, agora acendeu o A, ó. Vamos ver se ela vai desligar. Tem que frear, esperar 3 segundos. Desligou. Aí fica piscando ali no painel o Azinho. E ela tá desligada. Eu tava lendo mais um pouco sobre ela, eu vi que a bateria dela é especial também, né, para aguentar esse tanto de partida que dá. É, todo carro e moto com start-stop tem isso. Lá, acelerei e já saí, ó. Muito legal. Gostei muito dessa moto. Lógico, é uma moto para cidade, né? Mas nossa, ela é muito confortável, prática, sabe? Dá para você ir pro supermercado, dá para você parar ela onde você quiser. Muito leve. Muito gostosa. Ó, vai desligar de novo. E 3 segundos. Desligou. É engraçado, tem hora que você tá andando assim, você para do lado de um carro, de outra moto, aí ela pega e desliga, fica todo mundo olhando, fala, velho, esse cara deixou a moto morrer. A moto automática deixou morrer. É engraçado.
Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Esse foi o videozinho da PCX. A motinha é muito fera. Ó, ó, dá aí seus 90 por hora. Ela é bem estável, bem fácil de pilotar. Vai desligar de novo. Desligou. Ah, é muito fera isso. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Essa foi a PCX. Quem quiser me seguir no Instagram aí, tá aí na tela, Rafael Tony. E é nóis, falou. Quem não é inscrito ainda, por favor, se inscreva no canal, deixe aí seu comentário. E falou, é nóis, abraço.